Olá, eu tenho uma novidade muito interessante para te contar. Está sendo lançado pelo grupo editorial Pensamento o livro Como Superar Seus Limites Internos. Trata-se de uma obra do escritor norte-americano Steven Pressfield, uma obra muito interessante. Eu gosto de dizer que Pressfield é um grande sintetizador e simplificador. Ele cita conhecimentos desde Platão até o clássico indiano Bhagavad Gita para extrair um mapa que indica o ser humano, onde ele deve chegar como ser humano, quais são os aliados com os quais ele conta e quais são as resistências, os inimigos que ele terá que combater. Tudo de uma maneira muito simples, muito acessível e extremamente necessária, inspirado na trajetória da sua própria vida. Bem, Pressfield é um grande escritor, um romancista histórico que escreveu um dos livros do gênero romance histórico que eu mais amo, que é Portões de Fogo. Além de roteirista de cinema, um dos seus livros, A Lenda de Bagger Vance, deu origem a um filme lindíssimo chamado Lendas da Vida, com Matt Damon e Will Smith, que vocês devem conhecer. Ou seja, vai ser um livro imperdível. E eu tive a honra de ser chamada para escrever o prefácio desse livro, onde eu tenho a oportunidade de falar um pouco de como o descobri, de quanto ele foi importante, quanto me gerou reflexões maravilhosas e quanto tem sido útil na minha vida. Eu recomendo para você, como presente para aquelas pessoas que você percebe que também estão precisando, equacionar melhor o sentido da sua vida e as ferramentas que lançarão mão para poder alcançá-lo. Um grande abraço!